amigos, bom dia. Tô gravando agora de manhã. Eu vim fazer um vlogzinho rapidinho, falar algumas coisinhas aí pra vocês, né? Como vocês viram aí, passei um cafezinho, comecei o vídeo, né? Fazendo meu café, tomando meu cafezinho. E eu vim comunicar pra vocês o seguinte, cada um tem suas frustrações, né? Alguém tem algo em si que não goste, né? Você deve ter alguma coisa no seu corpo que você não goste, que te deixa às vezes meio triste, né? Então, assim, tem gente que gosta de falar, tem gente que não. Eu não tenho vergonha de falar nada, entendeu? Tudo que eu venho aqui, eu me exponho assim, não ligo, não me importo, sabe? Eu sou assim, eu sou transparente. Que eu tiver de falar, eu vou falar, até com os meus próprios amigos, as pessoas que fazem parte da minha vida, quando eu tenho que falar algo que tá me incomodando, eu falo de cara, eu não mando recado, eu não falo pelas costas, eu já falo diretamente com a pessoa. Então a minha vida é assim, tá? Eu, há um tempo atrás, pra quem já me conhece, sabe, eu já até comentei em vídeo aí, que eu parei de fumar, eu completo agora em abril, um ano sem fumar, né? Sem o tabaco. E o cigarro, gente, o cigarro, assim, eu não, como eu sempre falo, eu não discrimino quem fuma, eu não estou julgando quem fuma. Fumei durante muitos anos, tá? Muitos anos. Só que hoje eu consegui parar. Graças a Deus, tive força, tá? Porque tem que ter força, foco, fé. Não pode escorregar, porque senão, assim, se você falar, vou dar um traguinho e vou parar. Quando você falar, eu quero parar, tem que parar de vez, sabe? Então, por mais que dá aquela ansiedade, aquela vontade de fumar, você vai lá, toma um copo de água, chupa uma balinha, sabe? Alguma coisa. Tem gente que toma medicação, né, pra tentar controlar, pra parar de fumar. Eu não tomei remédio pra parar de fumar. Eu parei por si. Não vou. Entendeu? Meu Deus, esses dias eu nunca mais eu dei nem um traguinho. O cigarro, ele trouxe pra mim coisas que, assim, ele não me deu benefício nenhum. Eu gastar dinheiro, né? Com cigarro. Eu fumava uma cigarro por dia. E o pior de tudo que o cigarro fez na minha vida, que me faz eu tomar ódio, nojo, que eu tenho mais nojo dele hoje pra minha vida, tá? Não tô discriminando você que fuma não, senhor, porque eu também já fumei. Mas que, o que trouxe pra minha vida foi os meus dentes. Não tenho vergonha de falar. O cigarro acaba com os seus dentes, ele estraga a sua gengiva, com o tempo aquela fumaça, que é um monte de coisa que é feito o cigarro, que danifica a sua gengiva, vai jogando seus dentes pra fora, você tá entendendo? Eu tinha implante, eu paguei caríssimo na época, os implantes, eu tinha dois implantes. O que aconteceu? Eles foram com o tempo lá pra fora. Por quê? Isso tudo tem a ver com o tabaco, com o cigarro. É as coisas que são feitas no cigarro, entendeu? Então ele foi danificando a minha gengiva, começando a querer jogar meus dentes pra fora, entendeu? Encavalando meus dentes aqui da frente assim. E ficou feio. E o que isso trouxe pra minha vida? Eu sempre fui uma pessoa que sorria. Eu sempre gostei de sorrir, sempre fui alegre, porque eu sou uma pessoa alegre. Eu sou uma pessoa, entendeu? Só que eu parei de sorrir. Eu deixei de sorrir porque eu tinha vergonha do meu sorriso. Eu não conseguia mais olhar pra mim no espelho e ver o meu sorriso, porque eu mesmo tinha vergonha do meu sorriso. Eu fui criticada e julgada pelas minhas melhores amigas, entendeu? Então, assim, se os seus amigos que convivem com você te criticam, sei que falaram, alguns, né? Não são todos, mas algumas pessoas falavam mal de mim pelas costas, me criticando, abusando, sabe? Então, assim, isso magoou a gente. Cheguei a ficar chateada com algumas pessoas sobre isso. Porque eu acho assim, se eu tenho um espelho em casa, eu sei. Se eu tô gorda, se eu tô magra, eu não preciso de ninguém me falar nada. Porque eu já sei. O dia que eu me senti na vontade de fazer uma dieta, eu vou fazer. A mesma coisa foi o cigarro. Milhões de pessoas ficavam, para de fumar. Enquanto eu por si não quis, não adiantou. Perderam saliva comigo. Então, a mesma coisa é corpo. O dia que eu quiser fazer dieta e emagrecer, eu vou fazer. Porque isso a gente tem que começar pela gente, não adianta o mundo falar. Você tem que olhar no espelho, sentir a força de vontade
e ter foco e assim, não, vou fazer minha dieta e vou. Então isso foi o dente. As colegas que escava, falava, você tá entendendo? Então assim, eu, se não arrumei, porque eu não tinha condições financeiras para arrumar. Eu não podia, não tava podendo arrumar. Então assim, agora eu comecei a fazer o meu tratamento dentário. Eu vou sim, já estou arrumando, sabe? Eu já estou fazendo, eu já comecei o meu tratamento. E eu quero que vocês acompanhem o resultado aí, entendeu? Porque querendo ou não, eu sei que tem muitas pessoas aí, além de mim, que às vezes assim, tem alguma frustração por alguma coisa em si. Então assim, se você tem uma frustração, se cuida, põe um foco na sua vida, põe assim um, né, uma decisão de vez, eu quero fazer, e vai, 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 sabe? Quer parar de fumar, quer parar, quero emagrecer, pega firme, sabe? Não desiste, tem um dente para arrumar, dá um jeito, entendeu? Mas assim, eu quero voltar a sorrir, e assim, eu comecei a fazer o tratamento, eu vim falar do meu dentista que tem me atendido, que tá cuidando, que é uma pessoa excelente, uma pessoa assim, eu até tinha vergonha de ir no dentista, sabe, me expor, né, falar, e ele foi super assim, sabe, uma pessoa super legal, super bacana, que me deu assim, aquela expectativa, aquela, sabe, falou, não, Sheila, que isso, vamos cuidar, você vai ver, você vai ter um sorriso novo, você vai, sabe, você vai voltar a ser a Sheila que você era antes, com um sorriso bonito, com um sorriso bacana, né, e o meu médico, ele chama o doutor Yuri Coelho, ele é um jovem, né, ele é um dentista jovem, mas é um dentista assim, muito sábio, muito inteligente, e ele tem um acompanhamento também, o pai dele, o doutor Bastos Coelho, doutor Fábio Bastos Coelho, é pai e filho são dentistas, então assim, geralmente os dois, eles têm duas clínicas aqui na minha cidade, e os dois trabalham junto, tem hora. Então, assim, teve dia dos dois me atender. Então, assim, eles têm um carinho, um capricho, a secretária ligar pra gente, daí umas horas que você foi, saber se tá tudo bem. Então, assim, são super atenciosos com a gente, sabe? Assim, eu sou medrosa demais da conta com dentista. Isso desde pequena. Gente, quando minha mãe levava pro dentista, eu já quase morri. Minha mãe quase que tinha que me amarrar pra poder me levar. Sempre fui desse jeito. Fraco, meus dentes sempre foram. Quando eu era criança, eu adoecia muito, eu gripava muito, então eu tomava muito antibiótico. Isso também ajudou muito a enfraquecer os dentes. Aí veio o tabaco para piorar a gengiva, né? Que deu esses problemas. Mas agora eu estou cuidando e é isso aí. Nós vamos vencer. Essa clínica, gente, chama Dentista Já, é o nome da clínica. Aí eles têm dois consultórios. Eu vou estar indo no consultório, vou apresentar a vocês o meu dentista, essa pessoa maravilhosa que vai cuidar da minha boca, e breve vocês vão ver um sorriso lindo aqui, tá? Vou voltar a sorrir. E é isso, vocês são meus amigos, vocês participam, eu já falei que aqui tem blog, aqui é realidade. Aqui é um canal de realidade, não tem nada de fácil, não tenho nada para esconder, né? Então eu quero que vocês façam parte da minha vida, do meu dia, das minhas coisas, das minhas alegrias, tristezas, vitórias. Então isso aí é um foco que eu coloquei para 2019, que 2019 eu quero arrumar os meus dentes. E eu estou arrumando e vai dar tudo certo, né? Superei as queimaduras, vocês viram aí, sabe? Vocês viram o vídeo que eu postei, né? Desses 30 dias que foi de cura, né? Os processos que eu passei e assim. Deus foi maravilhoso para mim, eu agradeço. Nossa, como eu sou grata a Deus. Grata aos meus amigos que me deram apoio, que oraram por mim, que me deram força. E eu venci. Então, assim, eu quero que vocês tenham essas persistências, sabe? Não desiste dos seus sonhos, não desiste das suas coisas. Corre atrás do que você quer. Se tá doente, põe a fé, toma seu remédio, se cuida. Acredita que vai melhorar e vai melhorar. Porque a vida é assim, cai, levanta, cai, levanta. Então, eu já falei bastante que eu queria falar com vocês, já desde o início, que eu já comecei meu tratamento dentário e eu quero que vocês acompanhem esse processo, tá? Que eu quero que vocês vejam, assim, que vocês vejam um sorriso bonito aí. Eu vou levar vocês lá no consultório e vou apresentar pra vocês os meus dentistas aí, tá bom? E qualquer coisa, eu vou deixar também o endereço aí da clínica, das duas clínicas deles, telefone, pra vocês estarem entrando em contato, quiser fazer um orçamento com eles,
tá? Preço bom, divide no cartão para você, parcela aí. Eles são ótimos para negociar, tá? Quer uma boca nova? Quer ficar bonita? Pode ir lá que lá tem preço, bom atendimento. E você vai e vai dar tudo certinho. Então vou levar vocês lá e vou deixar tudo aí para vocês na descrição do vídeo, endereço, tudo deles aí, tá bom? Vem comigo lá no consultório do dentista. Então, amigos, estou chegando aqui no consultório. Vou apresentar para vocês a minha secretária querida, que é a Vanusa. Ei, gente, tudo bem? Vanusa, qual que é o telefone de contato aqui? 8401-8018. 339-8401-8018. Vem, gente, fazer um orçamento com a gente? É isso aí, gente. Essa é a Vanusa. É só vocês entrarem em contato com ela e agendar aí uma consulta aí. Agora eu vou apresentar para vocês os nossos dentistas aí, gente. Boa! Então, gente, esses são os profissionais que eu vou apresentar para vocês, que vão fazer uma boca linda aqui, que vocês vão ver breve aí nos nossos vídeos aí. Esse aqui é o doutor Yuri, esse aqui é o pai dele, que é o doutor Fábio, tá? E então, quando vocês quiserem, gente, eles fazem implante, qualquer tipo de serviço na área dentária, se vocês quiserem ficar linda, pode vir aqui. Que aqui, ó, não é pra puxar saco. Tem preço, são profissionais, entendeu? Então pode vir, é só agendar com a secretária que eu vou deixar os dados do jeitinho, telefone, endereço pra vocês aí na descrição do vídeo. Agora, eu vou dar um pause aí, que eu não vou deixar vocês me verem com essa boca feia não, tá? Vocês vão ver só quando